Olá, amigo ouvinte da nossa querida Rede Catedral, fevereiro de 2020, e vamos conhecer os veículos mais vendidos no mercado brasileiro já neste ano. Como não tem uma grande novidade, temos em primeiro lugar o Chevrolet Onix. Em janeiro de 2020, o carro vendeu 17.463 unidades. O segundo colocado é o seu irmão, o Onix Plus, a versão sedã do carro da Chevrolet, 8.722 unidades. Veja bem, primeiro colocado Onix, 17 mil, mais que o dobro do segundo, que é da mesma marca. Terceiro lugar para o Ford Ka, 7.334 unidades. Quarto para o Renault Kwid, mais de 6.700 unidades emplacadas. O Hyundai HB20 caiu para quinto lugar, gente, e ele vendeu 6.555 unidades. Sexto lugar para o veterano Gol, 6.030. Sétimo lugar para o Polo, 5.593. Ele que está vencendo a sua disputa com o Fiat Argo, que é o oitavo colocado, e teve 4.794 emplacamentos em janeiro de 2020. Nono lugar para o SUV mais vendido, o Jeep Renegade, 4.325, e décimo lugar para o Fiat Mobi, 4.316 unidades. Uma rápida análise, vemos uma queda vertiginosa nas vendas do Hyundai HB20, talvez fruto desse design que não está agradando muito o consumidor brasileiro. Mais uma vez a liderança consolidada do Onix, que está vendendo muito, já começou o ano desse jeito. Agora, pensando mais no economês, no total de vendas do segmento, o ano não começou bem para a indústria, viu? Considerando automóveis, comerciais leves, caminhões, ônibus, motos, o mercado vendeu 298.417 unidades em janeiro de 2020. Isso representa uma queda de 19,5% na comparação com o ano passado. Para o presidente da Fenabrave, essa queda foi motivada pela nova placa padrão Mercosul que foi implantada finalmente em janeiro de 2020. De toda forma, é um sinal amarelo para a indústria e você vai acompanhar tudo aqui na coluna Carro Esporte Clube. Um abraço e até a próxima!